Jessie, né? Vai! Só pra vedar, né? Uhum. Vai, Jess! Esse é o turbinho, né? Esse aqui é um turbão de 2,5. Vai, Zé. Mais grave. Esse tipo, é o que eu tive no cadete no 1,8. Mas você fez o meio também ou não? De início eu usava, teve uma época que eu tirei do meio. Ah. Aí ele mantém o mesmo ronco, só que aí uns 20-30% mais alto, né? Tá. Mas assim, encorpado também. Então, se eu fizesse, por exemplo, o turbinho com o meio, ia dar um som mais... Mas fica mais grave e mais forte. Tá. Isso aqui é um JK de 2,5, né? Vai, Dan. É mais grave que aqui o turbinho, mais né? Mais grave, exatamente. E o legal desse modelo de JK é a qualidade dele, porque a durabilidade é maior do que a dos outros, por ele não ter parede aqui, ó. Nossa, aqui. Como aqui é arredondado, ele não tem o perigo de quebra. Esse aqui, ó, ele com o tempo ele apodrece e quebra aqui. Esse aqui, ó, todos eles a mesma coisa, ele apodrece e volta. Esse aqui não tem esse... Legal. Ele, a durabilidade é maior, né? Esses abafadores, eles são, quando é assim arredondado, é bom pra caramba. A qualidade é muito boa. Vai, Jé! É, acho que o JK ali, né? Mas acho que aquele lá, viu? Aquele lá ficou mais encorpado. É. Então vamos fazer assim, faz esse daí final. Ah, tem esse aí, é verdade. Esse é um de 2 polegadas, né? Vamos ver o que você acha. Vai, Jé! Tá. É, eu achei que esse não ficou tão grave, né? É, não ficou. E esse é um de 2,5 curto. Vai, Zé. Pode fazer isso. É o que eu te falei, ele é de 2,5. Ele, por ser galvanizado, ele é o de melhor qualidade, por não ter parede, né? Sim. Beleza, vamos nesse. Vamos nesse no final, então a gente faz aquele esquema.